Circo Teatro Atitude, que é a nossa companhia, trabalha e desenvolve espetáculos de rua. E a gente sempre teve esse sonho de levar os nossos espetáculos para periferias de outros estados. A gente realiza esse trabalho aqui em Brasília há muito tempo. E agora, com o patrocínio do Ministério da Cultura e da Petrobras, a gente está tendo a oportunidade de levar para 4 estados, Bahia, Pernambuco, Paraíba e Ceará, espetáculo de circo, teatro e música e uma exibição de filme, além de uma oficina de circo. Tudo isso para as comunidades, para as periferias desses estados. O nosso objetivo com isso é descentralizar a produção cultural, estimular nessas comunidades o interesse pela arte circense e, de alguma maneira, contribuir nas discussões da vida, do cotidiano daquelas comunidades através da arte que a gente pratica. Isso é um espetáculo que tem temas, tem técnicas de malabarismo, acrobacia, música e trabalha as escolhas cotidianas do cidadão, né? Para onde vai o lixo que você consome? O que interfere na sua vida, as suas escolhas cotidianas. Então a gente, através das nossas técnicas de circo, traz para a comunidade algumas reflexões sobre essas escolhas cotidianas que interferem diretamente na nossa vida ao longo da nossa existência. Dentro das modalidades que eu desenvolvo nos espetáculos, eu faço números de equilibrismo, é uma das minhas especialidades. E nessa turnê a gente vai estar levando uma oficina de manobras, acrobacias em pernas de pau, porque geralmente para se equilibrar numa perna de pau a pessoa primeiro consegue ficar em pé sozinha, né? E então essa oficina que a gente vai desenvolver é justamente para você conseguir fazer movimentos inusitados em cima da perna de pau, né? Porque existem várias técnicas de você estar perdendo o medo, ficando mais à vontade, como se você estivesse em pé normalmente. E essas oficinas, elas são direcionadas para grupos que desenvolvem já algum trabalho na linguagem de circo, artes cênicas ou até mesmo dança. A gente, então, faz essa divulgação nas regiões que a gente vai passar e já tem uma pré-produção, né, avisando esses grupos. Eles vão se inscrever, vão levar as pernas de pau deles e lá a gente vai formar um grupo e tá passando essas informações, essas técnicas, a gente acredita que vai ser de grande valia para eles estarem trabalhando em cada região que eles moram, né? Então, para a gente, a escolha da rodoviária foi muito especial porque aqui a gente encontra a cara de Brasília, porque Brasília é um lugar onde as pessoas que vêm de todos os lugares se encontram aqui. Então, pessoas de um lado, pessoas do outro, pessoas de todas as periferias, do centro, do norte, do leste, passam por aqui, indo ouvindo do seu trabalho. Então, aqui é o lugar onde a gente encontra todo o povo de Brasília. Por isso escolhemos esse lugar. Inclusive, é um lugar onde pessoas de outros estados se encontram, né? Brasília é uma cidade feita de imigrantes. Então, aqui tem nordestinos, sulistas, nortistas. E para nós foi fundamental fazer isso. Construir um espaço onde a gente se encontrasse com o maior número de pessoas, com a maior diversidade possível. Uma das coisas que a gente consegue perceber é que existe uma coisa que é muito comum em todas as regiões do Brasil. A falta de espaços físicos, de teatros, de cinema, de uma casa apropriada para receber espetáculos, acaba construindo uma exclusão por parte dessas comunidades das ações e produções culturais. E isso é um fator comum em todas as cidades. Outra coisa que a gente percebe é que existe uma criançada, uma juventude, senhoras e senhores que estão lá sedentos, ávidos por cultura, por lazer. Então, para nós, chegar nessas comunidades e perceber a fome, a sede deles por aquilo que a gente está levando é fundamental. Além de tudo, a gente acaba contribuindo dentro da nossa brincadeira para discussões como o problema da violência, a discriminação, né? A gente consegue, através da nossa brincadeira, promover reflexões tais como nós somos muito mais aquilo que de fato somos, ou a roupa, ou o cabelo, ou as tatuagens, aquilo que nós carregamos no nosso corpo. Então a gente leva um pouco disso para a comunidade e recebe de volta um carinho, um respeito. Então a gente percebe que ainda se pratica muito a gentileza nos lugares menores do Brasil. Eu acho que isso é o que de mais nobre a gente consegue perceber nesse povo simples que a gente encontra por aí na estrada.